Oi, nesse vídeo eu vou fazer um review dos bonecos aqui do Dragon Ball Z. Esse aqui é o Trunks, ele é bem legal. Deixa eu focar aqui. Ele tem uma luzinha aqui, ó, ele tem luzinha. Ele vira, é meio difícil de virar a cabeça, então não vou arriscar. Ele gira o pé. E ele vem com essa espadinha aqui, que não encaixa na mão dele, mas tem uma coisa legal, dá pra você encaixar aqui, ó. Ele fica assim, essa é a preferência, você pode deixar aqui, porque o pino dele é especial, é mais afundado. E ele vira aqui também, ó. Ele dá uma forma dele super saiyajin. Vou deixar ele aqui. Vamos pro próximo. Vegeta. Vou começar com o pai aqui, eu acabei de mostrar. É a mesma coisa, é a mesma categoria, uns cabeçudinhos. Ele faz a articulação aqui. Ó, aqui tem espelhos saiyajins. Tá super certinho. Ele também tem um LED. Eu tenho que enfiar um aqui que é um saco. Desse enfia aqui, ele solta um LED. Ele gira o pé. Sempre, né? Gira o pé. Aí, vou deixar aqui. Tem o Whis, Dragon Ball Super mesmo, né? Não é Dragon Ball Z, não. Ele tem uma... a única coisa que eu discordo dele é que ele não põe o pé pra cima, tipo isso. É uma linha daqueles que tem alavanquinha, né? Ele gira a cabeça. E ele vem com o cachado. Primeiro vamos focar o boneco aqui. Focar. E aqui vão ter um cachadinho. Vai encaixar esse furo aqui, ó. Então, ó, vou focar aqui. E aqui você encaixa aqui, tem um furo aqui bem simples, encaixar aqui, dele fica normal, encaixadinho. Próximo boneco, o Piccolo. Eu podia ter pintado de roxo aqui, né? Ele é o de mesmo, ó, eu tava falando pra vocês, ó, todos têm, menos ele aqui, que eu acho que é textinho. Tudo bem. Eu giro o pezinho. Gira a cabeça. Ele articula aqui. Vamos focar aqui. Ele mexe aqui com a alavanquinha dele que tem aqui. Muito legal essa coleção. É uma das antigas que eu tô usando a embalagem dela aqui. Como cenário, né? O Freeza. Na primeira forma ele tinha um rabinho, só que eu não tô achando aí. Ele tá sei lá. Mas essa aqui não é a forma final dele que nem tá aqui não. É a forma 1. A primeira forma. Ele é do simples, ele gira a cabeça. Ele também tem a da série das alavanquinhas. Né? Legal. Vou focar ele aí. E quando você levanta aqui, dá pra girar, ó, ele não gira o pé, tá? Que nem os outros que a maioria gira aqui. Ele gira a perna, que é um dos que eu acho bem esquisito. Próximo. Agora sim eu fiz a forma final. Cara dele de chato lá. Pezinho que podia ter pintado de branco, né? Mas a qualidade desse pirata eu acho, sei lá, cara, melhor que os originais, porque os originais, além de eles serem mais baratos, eles são mais legais, ó. Vou focar na tela aí. Uau! Ele faz isso aqui, ele articula, que é da série nova. Gira o pé.
Gira o outro pé. Ok, vamos deixar aqui. O Vegito, que é um dos legais pra caramba, né? Ele também é da série das alavanquinhas. Mano, é Del Arvil. Ele é articulado aqui com um parafuso que ele articula. Ele vem com o cabelo. Não sei se eu não vou perder tempo com isso não. Vou pegar esse aqui mesmo que eu não vou com o Super Saiyajin 3. Ó, fica tudo cabelado aqui. Vou deixar ele aqui. Ó, esse daqui tá, não é do Vegito. O Vegito tem mais pontinhas. Esse aqui é do Goku Super Saiyajin 3. Vou deixar aqui pra frente. Temos já o personagem igual esse aqui. O Goku, que também é um cabeçudo. Um cabeçudão. Ele gira aqui. Ele gira os braços aqui, ó. Vamos focar ele. Vira aqui, vira aqui. Ele gira a cabeça e ele também tem o LED, né? Não podia faltar. LEDinho vermelho, ele não faz som, é LED mesmo. Ele também é da linha de 2017. Esse aqui é um dos que eu não entendi nada, que nem existe, mas é legalzinho de brincar. É o Broly Metade Baby. Sei lá o que é isso aqui. Gira a cabeça. Ele não consegue por causa da mãozinha. Tem esses aqui, ó, que eu não deixo. Ele sai também essa cabeça. Isso aqui eu não vou tirar. Gira a perninha, ó. Eu esqueci até de focar ele aí. Tem ele gira um pouco aqui, não gira muito não. Vou deixar aqui. Agora já temos outro que é bem bacana, que é o do Dragon Ball GT. É o Rondra. Ele vira aqui o braço dele, ele tem um espinho aqui de dragão. Esse aqui é bem legal, que ele vem com uma esfera de poder. Fica na mão dele, você pode deixar na comissão, sei lá, com alguém. Ele vira também aqui, ó. Vou focar ele na tela. Como você quer ver os detalhes. Ele gira a cabeça também. Ele também tem o LED mais fácil de colocar aqui. Ó. Mas ele é o mais fácil, com um toquinho só, daí já vai. Vamos para o próximo. O gordinho e fortinho. Esse aqui será gordinho, mais fortinho. Esse daqui é o Majin Buu. Ele vira aqui, ele é um dos mais bem feitos, porque ele não. Eu não sei se você percebe que ele não tem nenhum erro. Majin Buu, ele tem a capinha dele, que bonitinho, o rostinho dele tudo talhado, vira a mãozinha. Ele chuta só um pouco, né? Não chuta muito e acho que vira a mãozinha, ó. Vamos colocar ele perto da câmera. Beleza? Eu vou deixar ele aqui. Próximo, o irmão de Goku. Radis lá pra Saga Saiyajin. Começo de tudo, né? Acho que foi no episódio 3 ou 2, né? Tem articulação aqui que tem que ficar meio cruzado aqui, que não faz muito bem. Esse pé aqui dá uma meio virada, não vira muito. Ele também utiliza aqui, fazer um beer aqui pra esse negócio. Faz isso aqui. Vou focar ele. Ele faz também o bracinho que eu quase me esqueço.
Vou deixar aqui. Próximo. Outro Vegeta que eu acho que foi um dos meus primeiros bonecos de infância lá. Deixei guardado muito tempo, que isso até tinta. Eu fiquei chamando que ele é um Vegeta em roupa rasgada e ficou desconfiado. Bom, vamos comparar ele com esse Vegeta aqui. Esse Vegeta já é um dos novos. Esse aqui é um dos antigão. Primeira coleção Dragon Ball foi essa aqui. Chuta aqui, né? Faz chutinho aqui. Eu viro aqui o braço dele. Viro. Vamos deixar ele aqui. Super Vegeta. Ai, lembra? O Piccolo, que é tipo igualzinho esse aqui. Esse aqui também é antigão pra caramba. Ó. Comparando com o outro, ele é meio mais escuro. Esse aqui é mais novinho. Tá, então é isso. Acabou o vídeo. Esse foi o último boneco. Então, tchau.